esse ano foi um ano que a gente trouxe um conceito novo para o stand da Inflorna Expo Forest, que foi trazer o ecossistema florestal para dentro do stand. Então, nós distribuímos aqui por temas estratégicos, né, dentro do setor, e a gente pôde contar com dois parceiros super relevantes, que é a Aiko na parte de telemetria e frotas, e a Maxtri na parte de consultoria e negócios florestais, e isso mostra como é a estratégia da Inflor em crescer a nossa plataforma no ecossistema. A gente trouxe um conceito novo dos parceiros de soluções que a gente vem trazendo para a nossa solução também, para agregar mais valor para o cliente. Então mostra toda essa evolução de produto e como empresa que a gente tem e como é que a gente está ofertando isso para o mercado. O desafio da gestão hoje, boa parte ele foi resolvido, mas as soluções de ponta que no final são traduzidas em ganhos de produtividade estão ali com dados de telemetria, computador de bordo, dados que muitas vezes estão sendo substituídos por inputs manuais, que muitas vezes os operadores faziam no papel ou mesmo em telefones celulares. No fim, a gente tem o foco em gerar valor para o cliente. Então, a gente entende que essa precisão nos dados, calibrando com o modelo de gestão da Inflor, é o que vai gerar valor para o cliente dentro do ecossistema.